Fala, nação rubro-negra! Sejam todos muito bem-vindos ao canal. Recuperados, Rodrigo Caio e William Arão se juntam ao grupo em atividade no Ninho do Urubu. E Dorival Júnior, pela primeira vez, tem os seis zagueiros à disposição. E camisa 5 volta a ficar à disposição, assim como João Gomes, suspenso nos últimos dois jogos. Então, boas notícias, finalmente, para Dorival Júnior na preparação para a partida decisiva pelas oitavas de final da Libertadores. Além de João Gomes, que volta de suspensão, Rodrigo Caio e William Arão estão liberados para treinar normalmente.